Onde é que está a Severina, hein, Marta? Não sei, acho que acabou. Diabo de mulher, nunca sabe onde está nada. Marta. Você está tomando pílula? Escondido de mim, é? Não, eu acho que não. Como acha? Ou tá ou não tá? O que é que isso está fazendo na sua gaveta, hein? Meu Deus. Não adianta chamar por Deus. Ele também é contra a pílula. Luiz, a gente precisa ter uma conversa muito séria. Nós já temos três filhas lindas. Toda mulher. Nossa, não dá. Eu posso falar? Tá bom. Não falo mais. Quando a gente casou, você queria ter um filho. Eu parei tudo e tive a Lígia. Aí você quis tentar um menino. Nasceu a Ana, depois a Paula. Agora eu não quero tentar mais nada. Pode parar. Pode parar. Pode parar. O que está vendo, Marina? Henrique. Oi. Dá luz de serviço. 5 minutos pro café. Beth! Hã? Providencia o café. Vai, anda. Não tá dando, Marina. Não tá dando. Não tá dando, Marina. Desculpe, velha, mas é que eu tô com problema em casa. Não tô conseguindo me concentrar. Calma, garota. O show não pode parar. Hã? A gente pode ajudar você? Não, é coisa minha e do Roberto. Ninguém pode fazer nada. É que a peça... é sobre a condição da mulher. Se o teu problema tem alguma coisa a ver com isso, pode afetar o trabalho. Você quer conversar sobre o assunto? Às vezes ajuda. É sua última palavra? É. Eu não quero ter nenhum filho, entendeu? Não, não entendi, não. Aliás, o problema não é entender, né? É baixar a cabeça e aceitar. Você não quer conversar sobre o assunto? Eu já disse, eu não quero ter filho nenhum, pronto. Mas, Roberto, você não pode decidir sozinho, tem que ser junto comigo. Já está decidido, não se fala mais nisso, eu não quero ter filho nenhum, acabou. É uma barra. Mas isso passa, Marina. Passa não, Jorge. Meu casamento acabou. Ele me deu um tapa na cara. Isso eu não perdoo. Ah, Marina, você jogou o suco na cara dele. Ah, então você acha que ele tem razão? Não. Só que às vezes um homem perde a cabeça. Ah, é. Os homens podem perder a cabeça. Podem decidir pelo casal. Podem tudo. Agora a gente tem que aceitar calada. Eu não consigo entender por que a minha personagem não quer ter filhos. Poxa... criança é tão bom, só dá alegria. Peraí, Marina. Você diz isso porque não tem nenhum, hein? Eu tenho 5 moleques. Não é mole, não.
Olha que eu gosto deles. Mas por mim, pela patroa, a gente tinha parado no segundo. E por que que não pararam? Ela tentou evitar, tomou remédio, mas não se deu nada bem. Primeiro teve uma dor de cabeça. Depois começou a sentir umas coisas esquisitas. Aí parou. Um mês depois, pimba, engravidou de novo. Mas você não disse que gosta dos seus filhos? Gosto, mas cinco é muito, né? Dois dá pra gente dar uma assistência, uma ajuda, mas cinco fica difícil. A Carminha fica doidinha com os garotos. Reclama que quase não dorme, ainda sobra pra mim. E o pior não é isso. O que, que é pior? O pior é que a patroa não... Bem, ela não. Fala, Henrique. Bem, ela não... Bem, deixa isso pra lá. Às vezes, filho atrapalha, atrapalha. Bem, deixa eu trabalhar. Sem marido, pode perguntar tudo, eu sei tudo sobre o assunto. Bem solteira, é? Que isso, cara, minha mãe morria de coração se eu tivesse um filho avulso. Leila Maria, não dê esse desgosto à sua velha mãe. Não tenha filho sem querer. Então como é que você sabe tudo sobre o assunto, hein, Leila? É, eu fiz pesquisa, eu fucei, eu observei, eu sou ótima observadora. Linda, você tá atrasadíssima. Ih, mas é que eu saí com o Paulo ontem à noite. Foi o maior barato. E Paulo, eu esqueci o diafragma. Ô, Leila, como você vai esquecer uma coisa dessas? Esqueci. Por que que eu é que tenho que lembrar de tudo? Ah, e agora? Agora, quem sabe o motel não vende camisinha. Ô, aí, vim pra motel pra transar com camisinha. Engraçadinho, você acha que eu gosto de usar diafragma, é? Homem também tem que pensar nessas coisas. Alô, é do 502. Tem camisinha aí? Tá. Foi isso que aconteceu. E no motel tem camisinha pra vender? Ih, que vender que coisa nenhuma. Eles dão de graça. Parece que é pra aumentar a rotatividade. Bom, depois foi ótimo. A gente passou a noite assim, no maior amor. Mas ele me deixou em casa às 7 da manhã. Eu não aguentei, dormi demais. Você chegou atrasada de novo. Tá todo mundo aqui te esperando pra recomeçar o ensaio. Mas é que... Eu não quero saber os teus horários lá fora. Aqui a gente tem que ensaiar. Vamos passar a cena do colégio quando vocês eram adolescentes. Se querendo, pode refrescar a cabeça lá fora. Ah, legal. Henrique, luz da cena 7. Beth, onde é que você vai? Eu ia refrescar a cabeça com o Jorge. Refrescar o quê, menina? Você tá aqui pra trabalhar, vem.
Me ajuda a puxar essa cadeira, vamos colocar ali no meio e ver, tá? Perfeito. Atrizes, em cena. Quando quiserem. Aí. Nada, não. É o livro do meu irmão que estuda medicina. Olha, aqui tem tudo. O corpo da mulher grávida, do homem. Nossa. Livro de médico, sua boba. Pode olhar. Ih, tadinho do neném, tá de cabeça pra baixo. Que gracinha. Quando eu crescer, vou ter uma porção de filhos. Ah, eu não sei, não. A minha tia diz que primeiro a gente deve ter uma profissão. Assim não se depende de ninguém. Pois a minha mãe acha que a obrigação da mulher é com o marido e com os filhos. Diz que mulher que não tem filhos fica amarga. Que besteira. A minha tia solteira não é nada amarga, tá? E até muito contente, ó. Já teve um monte de namorado. Quer me dar meu livro? Então ela é puta. Você é burra mesmo, hein? Ela que não quer casar, só isso. Ela é doente. Toda mulher normal quer casar e ter filhos. É o natural. Estúpida, você não entende nada. Quer me dar meu livro? Você também é doente. Por isso não quer ter filhos, quer ter profissão. Anormal. Anormal. Boa. Vocês acharam tão certo. Primeiro ato, com roupa de cena. Posso entrar? Já entrou? Eu tive pensando, Henrique. Será que não posso te ajudar? Ajudar em quê? Naquilo que você falou no palco, que estava com problema. Oi. Oi. Marina, o que está acontecendo com a cena da pílula, hein? O que está atrapalhando é o fato de você querer ter filhos e a sua personagem, não? Acho que sim. Pois é. É engraçado porque parece que são duas coisas diferentes. Mas no fundo o problema é o mesmo. Vocês duas, você e sua personagem, estão brigando com os maridos porque eles querem impor a vontade deles. Você podia usar o seu conflito particular para fazer melhor a cena. É claro. A situação é a mesma, apesar de um querer ter filho e o outro não. Agora, o que eles não entendem é que eles têm que decidir isso junto com a gente. Tem que ser marido e mulher. Bom, existe uma outra possibilidade. Se você quiser mesmo, você pode ter um filho sozinho. Ah, velha. Aí eu vou ter que enfrentar um monte de preconceito. É, além de uma barra muito, muito pesada. Porque você vai ter que ser mãe, pai, trabalhar fora, ser dona de casa, tudo sem nenhum descanso. Disso eu posso falar porque é o meu caso. Puxa, eu acho... Não sei se criança educada sem pai dá certo. Que isso? E filho de mãe viúva, como é que fica? Não dá certo? Bobagem minha mesmo. De qualquer maneira, eu tenho que pensar muito nisso. Já que eu quero tanto ter esse filho, né? Sabe o que eu acho? Se você quisesse mesmo, você já tinha um filho. Vamos ensaiar? Vamos. Vamos. E esse negócio me enrolando há quanto tempo? Será uns 2 meses, eu acho. 2 meses? É um problemão mesmo, hein? O problema não é meu, o problema é dela que tá com medo de dormir comigo e pegar outro filho. Esse necroço de camisinha, como é mesmo o nome disso? Preservativo. Ah, isso eu não aguento. Calma, Henrique.
Tem outros métodos de evitar filho? E rapaz, eu tenho maior medo dessas coisas. Prefere ficar na mão, é? É difícil. Vamos descer, vamos. Tá, vamos. Tá, vamos. Bete, cadê a Leila? Eu não disse pra você não desgrudar dela? É que eu fui ali tomar o leite, quando voltei ela não tava mais. Não interessa, vai encontrar a moça. Se não tivesse tão próximo da estreia, substituir essa moça. Você sabe que ela é boa atriz, Hélia? É boa, mas ainda é muito verde para estar bancando a estrela. O que você está fazendo aí que ainda não foi? Eu já estou indo. Ela deve estar aqui por perto. Ah, depois a gente fala esse negócio aí, Henrique. Se nada disso funcionar, tem uma operaçãozinha que resolve tudo. Operação? É. Para mim ou para ela? E você? É mim? É. Tá louco? Vocês viram a Leila? Não, Beto. Procura no camarim dela. Operação? Aonde? No nariz é que não é. Sem essa, rapaz. Com esse negócio aqui, não se brinca. Não tô brincando, Henrique. A operação é simples. Eu já fiz. Você? É. Tô aqui, ó. Inteirinho. Minha mulher não se deu bem com nenhum anticoncepcional. Aí eu resolvi me operar. E se o médico errasse a mão, rapaz, tivesse tomado umas canas? Não tem perigo, Henrique. A operação é segura. Fica tudo como antes. Até melhor. Porque a tua mulher perde o grilo de engravidar. E aí já viu, né? Carminha, para um instante aí que eu quero falar um negócio contigo. O negócio é o seguinte, eu não estou aguentando mais. Eu tenho um amigo lá no teatro que disse que eu tenho que fazer uma operação em mim. Uma coisa simples, 3 minutinhos. É, vasectomia. Fazer o quê? É, eu te explico tudinho. Vem comigo, mas você vai ter que ir lá comigo ver tudo, hein? Tá? Ai, gente. Leila, a Zélia tá chamando. Atenção, o bebê me chama. Tá. Te pego na saída, tá? Namoro promete, hein? Ih, ele tá até pensando em juntar os trapinhos. Tá quase me convencendo. Também tá pensando em ter filho? Que isso, ficou maluca, Zola? Que tá vendo aqui, afinal? A peça subiu a cabeça de vocês. Só se fala nisso, até parece que ter filho é solução pra tudo. Comeu ou bebeu demais, tenha um filho. Azia, má digestão... Tenha um filho. Credo, eu adoro criança. Eu também. Mas é coisa séria, deve ser muito pensada, desejada. Por enquanto, nem entra nos meus planos. Então, cuidado para eu não esquecer o diafragma de novo. Nunca mais, é o meu objeto de estimação. Primeiro que entra e o último que sai, da bolsa. Não é meio incômodo, não? Olha, eu já fiz tabelinha, tomei pílula, usei DIU, tudo, mas eu prefiro o diafragma, sabe? Cada mulher se dá bem com uma coisa, é muito pessoal. Deve ser. Tem ainda o suco de laranja. O quê? Aquele que você toma ao invés de transar. É seguro pra burro. Sabe o que, Marina, essa fala? Tá aqui, você tá valorizando. Ah, mas finalmente elas chegaram. Nós vamos poder trabalhar, Marina. Olha, eu quero passar a primeira cena como se fosse estreia. Beth, pega a fita da trilha sonora pra mim, tá? Fantástico! Vamos ensaiar. Henrique, vê a luz! Obrigada, Beth. Pode começar! Afinal, você veio me visitar, hein, Norma? Eu tô casada há quase um ano. Eu tenho viajado muito, você sabe. Tua casa tá linda. Móveis bacanas. E você? Ficou até mais bonita. Bobagem. Continuo igualzinha. Você passou a perna em todo mundo, hein, Marta? Como assim passei a perna? Aquele papo de não querer casar, se formar em medicina. Acabou casando antes de todas nós. Acontece. Mas eu tive que deixar a faculdade no terceiro ano. Você tá grávida? Não, ainda não.
Ninguém acreditava que eu fosse me formar. Nem eu mesma. Mas o que, que você quer, afinal? Bom, agora eu quero ter um filho do Luiz. Mas eu tenho medo de querer isso pela pressão que todos fazem em cima de mim. Até eu, não é, Marta? É, Norma. Eu tenho medo. Será que esse filho não é uma compensação pela carreira que eu ainda não tenho? Ou um atestado de normalidade? A sociedade inteira diz que a mulher deve ser mãe. Será que a gente só se recompensa através dos filhos? Não, eu acho que não. A vida tem tantas outras coisas. No fundo, Norma, eu não sei se eu quero realmente ter um filho. Perfeito. Pronto para estrear. Thank you.